Fala galera, bem-vindos ao Hotel Massafera! Caissar. Vamos fazer o famoso Eu Nunca. Vocês fazem Eu Nunca na Síria? Fazemos, sim. Como que chama? A gente fala tipo assim. Yamelt, Yamamelta. Hã? Yamelt? É meio complicado assim. Yamamelt e Yamamata. É isso aí. Isso aí, tá bom. Yamamelt e Yamamata. Meu Deus. Ô, Caissara, ó, eu vou falar alguma coisa. Se você já fez, você toma um gole. Tá. Eu nunca esqueci a toalha e saí pelado pela casa. Eu sempre. Tem que beber. Eu também tenho. Mas você não tem vergonha, não? Em casa, andar sem a toalha? É. Mas não tem ninguém. Tá bom. Eu nunca passei vergonha no lugar porque meu cartão não passou. Viva. Eu também. Nossa, já fiquei no vermelho altas vezes. Eu nunca fui traído. Já fui. Eu também. Me conta, você já foi traído? Já foi, uma experiência maravilhosa ainda. Por que maravilhosa? Porque, seguinte, cara, eu senti agora o sentimento de ser traído. Agora, quando uma pessoa fala pra mim, Caissara, eu fui traído ou traída, nossa, tô muito atento, eu vou falar, eu te entendo, porque também foi. Eu já sei o sentimento, sabe? Ai, mas tem sentimento que eu não queria saber como é que é, não. Não foi bom, porque foi pra mim, tipo, tudo bem. Foi traído, tudo bem, beleza. Tipo, não, nem mexeu comigo. Já que não é bom comigo, então vai com o outro. Tô bem chocado que você é assim, Caissara. Aham. Mas você ainda é assim? Sim. Cara, você quer... Vamos lá, tô ficando com a minha. Tô namorando, vamos dizer. Se você quer me trair, beleza, trai, tchau. Entendeu? Simplesmente tchau. Não vou ficar mais com ela. Mas então eu acho que não tô dando conta pra ela, não tô fazendo coisa suficiente. Ela merece outro cara, outra pessoa melhor que eu. Então já que me traiu, então não sou nada pra ela. Então vai com Deus. Tô chocado, Caissara. Caissara, eu choro, eu faço escândalo. Eu vou na casa da pessoa, eu ligo pra mãe. Não tem paciência não, fazer isso não. Nossa, eu sofro um ano. Eu nunca dormi na casa de alguém que conheci na mesma noite. Eu já. Eu também. Eu nunca paguei por sexo. Eu paguei. Eu também. Eu nunca parei de ficar com alguém porque era ruim de cama. Já. Eu também. É ruim, né, Caissara? É ruim mesmo. Muito ruim, infelizmente. Eu nunca tive que pular a janela de casa porque esqueci a chave. Ah, cara, eu já sempre perdo tudo. Eu não sou esqueço chave. Eu já perdi a chave. Eu não pulei a janela porque eu moro em apartamento. Tive que chamar um chaveiro, então vou beber. Foi muito louco pra mim. Eu nunca... fiquei com uma ex-namorada de amigo meu. Uma ex-namorada de meu amigo meu? Acho que nunca. Eu também não. Eu nunca brochei. Eu já. Eu também. O que você fala, Caissara? Do quê? Quando você brocha? Não, o que aconteceu? Ele é muito bem dessa história, cara. É muito louco. Seguinte. Eu tava ficando com uma menina. E aí, a gente tava se beijando na cama e tudo. E aí, a gente tava com um tempo junto, sabe? Uhum. Tava rolando sentimento e tudo. E aí, do nada, tipo, 3 da manhã, mais ou menos assim, chega a mensagem. A gente tava se beijando tudo, cara, se pegando pra caramba. Aí eu olhei assim, sabe? Uhum. Sabe quando você olha assim rapidinho? Ele o nome de homem. E ela pegou o celular e puxou pra lá. A gente tá ficando tempo já junto. Uhum. Eu não falei nada, nem perguntei quem. Ela falou, minha amiga. Eu abri meus olhos assim, tipo, minha amiga? Eu li, tipo, o nome de homem, sabe? Uhum. Ah, ela não queria nada, só não sei o quê. Cara, aí na hora, cara, brochei pra caramba. E aí, falei, então tá bom, manda beijo pra ela. E aí, cara, mas eu tentei me segurar o máximo possível. Sabe, pra não fazer nada.
E aí tava muito frio, aí continuei dormindo na cama dela, dia seguinte saí. Fez muito bem, Caissar, fez muito bem. E daí você nunca mais ligou pra ela? Não. Ela ligou depois da satisfação, falou pra mim, minha amiga, falou, não tem problema, não. Se quiser, sou amigo, pronto, nem aí, pronto, tchau. Muito bem resolvido. Eu nunca peidei em alguém sem querer, que não conhecia muito. Tem que ver no BBB quantas vezes peidei também. Você peidava muito no BBB? Muito, e direto. Mas aí você falava o quê? Falava nada, peidava pronto. Quem não gostava do cheiro, sai daí, cara. Fazia o quê, cara? Ai, que nojo! A gente fica lá 3 meses, imagina. Vamos segurar? Verdade. Eu nunca usei desculpa pra mandar uma pessoa embora de casa depois de fazer amor. Já. Também. Não vou mentir. Eu nunca fingi que não era eu ao receber uma ligação de cobrança. Eu já. Já. Você também, Caissa? Eu nunca terminei um relacionamento perto do carnaval pra poder curtir sozinho. Acho que não, porque acho que não tive um relacionamento tão firme aqui no Brasil. Você não teve? Não tive tão firme, sabe? Tipo, a gente fica, sai, acaba, vive, fica, sai, não, fica. E aí eu fico muito, tipo, na minha, muito privacidade. Tipo, eu não, tipo, tudo. Eu não fico apostando nada com menina, ficando. A gente bem, tipo, escondido, sabe? Tipo, igual mineiro. Eu sou mineiro. Ah, é? Uhum. Igual você. Mineiro come quieto. Ô, Caissar, você se vê, você casaria com uma brasileira? Sim, casaria de boa. Ainda aqui vai fazer 6 filhos. Eu tô achando uma mulher que aguenta isso, que tá querendo fazer 6 filhos. 6 filhos, meu Deus. Coelho. Eu nunca passei mal no banheiro de uma balada porque bebi muito. Eu já sei. Já. Você gosta de beber? Eu não aguento beber, por isso passei mal. Aí eu amo beber, sabia? É mesmo, eu não aguento não, eu caio rapidinho. Eu nunca menti falando que a comida que alguém fez estava gostosa quando estava horrível. Eu já. Já, monte. Ô, Caissar, como é que você fez com comida? Porque o gosto é bem diferente daqui de lá, não é? Sim, é bem totalmente diferente. E aí, você gosta? Gosto, sim. Comida do Brasil? É. Eu comia todo dia arroz e feijão, mas agora tô numa dieta bem forte, que eu não tô comendo nada nem arroz. Por que você tá numa dieta? Oi? Por quê? Porque eu quis, tipo, fazer uma dieta bem forte, bem firme, até demais, sabe? Tipo, quase não como nada por dia. E aí treino muito e como pouco, pouquíssimo como, sabe? Uhum. Você não fica mal-humorado, não? Oi? Você não fica mal-humorado? Não, tipo... E no começo ficar um pouquinho, sabe, meio com fome, aí tomei, tipo, 2 litros de água, pronto, enchei minha barriga. Aí, nossa, assim, queria ter esse discernimento. Eu nunca desviei de uma blitz pra não ser pego no teste do bafômetro. Não. Essa aqui é no, porque eu não bebo. Boa. Eu nunca fiquei com 3 pessoas na mesma noite. Já. 3 pessoas? Uhum. Tipo, beijando 3 pessoas? É, na mesma noite. Sabe quando você beija mais de uma pessoa? Ah, já. Esse aqui já. Eu também. Esse já. Esse já. Eu nunca briguei na escola. Meu, eu era brigantão, cara. Você era? Muito. Por quê, Caissar? A gente andava em 6 pessoas, na verdade, na escola. E pra chamar a atenção das mulheres, sabe? Pra as mulheres gostarem mais de mim. E chamar a atenção da minha namorada, ex-namorada, tipo, sabe? E tem que brigar pra chamar a atenção. Nossa, esse aqui, o cara que briga, não sei. Chocado. Quê. A gente brigava pra caramba, você não tem ideia. Brigava. Chocado. Muito feio. Muito. Eu nunca me limpei com outra coisa quando acabou o papel higiênico. Eu já. Já, lógico. Eu também. Já cagou na calça, Caissar? Caguei na calça, não. Eu já, acredita? Criança, né? Oi? Eu vivo cagando, sabia? Ah, não. Não dá, não. Você nunca achou que fosse soltar um pum e cagou? Não caguei. Mas saiu, sabe uma coisinha? Você sabe esse puta que pariu? Ah, eu também! Quando você tá com diarreia, cara, esse
difícil, cara. Fica muito ruim. É ruim, né, Caissa? Muito! Pelo amor de Deus, tá? Insuportável. Ah, eu também acho. Última, Caissa. Eu nunca fiz amor no mato. Já fiz. No mato? No mato, sim. Eu nunca fiz. Tava com uma menina. A gente tava nos dois juntos no mato. Tá. A gente fazia uma trilhinha. E aí, sabe esse riozinho? A gente deitou pra tomar sol. Não tem ninguém, nem um barulho, tem ninguém, não existe nenhuma pessoa. E aí a gente se olhou assim, tipo, começamos a se beijar, não sei o que. Vamos. E eu ando sempre armado. Armado significa com camisinha. Tá? Ah, tá. É. E aí, vamos. E aí, cara, foi muito louco porque, tipo, segurando árvores, sabe? Uma coisa bem doida, sabe? Eu ia tava passando lá embaixo nas pernas, tô congelando. Foi aqui ou lá na Síria? Aqui, no Brasil. Alguma menina já pediu pra você falar em árabe na hora H? Já? Já. Tem uma, sim. Aí você falava o quê, Caissa? Ela fala, tipo, me xinga. Ah, me xinga, deixa eu ver. Quer não xingar? Ah, eu adorei. O que você falou? Falei pesado. Não, tipo... A gente fala... Então, essas palavras que não existem muito em português. Não faz sentido. A gente usa muito. Significa meia merda na sua boca. Hã? Entendeu? A gente, aqui no Brasil não faz sentido, sabe? Tipo, não é xingamento. Tá. Meia merda na sua boca. Não faz sentido. A gente fala muito... Harai. Fi. Tambak. Tambak. Isso aí. Harai Tambak. Minha merda é dentro da sua boca. A gente fala muito isso. Ah, tipo, entendi. Tipo, igual aqui no Brasil, vai tomar no cu. Como é que fala assim? Cala a boca, seu. Vem aqui me chupar. Tá. Khrasurak. Então, Harai Tambak. Ya Luti. Ok. Entendeu? Eu vou. Ai, Caissa! Meu, muito obrigado. Você gostou, Caissa? Gostei muito. Obrigado. Mesmo. Muito obrigado. Eu sou seu fã. Que você continue brilhando aí aonde você vai, porque você é muito carismático no Big Brother, fazendo ator. Dançando, aonde você vai, você tem uma alegria maravilhosa, você tem uma áurea maravilhosa, por isso que você é esse cara incrível que você é. Obrigado mesmo, e também muito obrigado pelo convite, tá, sabe, foi muito bom, cara, umas perguntas bem bacanas, cara, e adoro seu estilo, cara, você tá top demais, cara, um dia eu vou chegar nesse nível. Você já já tem esse estilo. Caissa, muito obrigado, viu? Um beijo, fica com Deus. Tchau. Beijo.